Bom, vamos direto aqui ao ponto, né? A unidade, eu trouxe isso em função do processo de 5 anos, mais ou menos, e também foquei um pouco no que eu achei no final lá, no que eu achei de inovador, pelo menos para mim, e o que eu acho que seria mais replicável. Mas vamos contextualizar. Tem uma turma que trabalhou nisso, né? O Caio, a Ana, o Hamilton e a Rosane, e mais o resto da toda a equipe, mas as pessoas trabalharam muito diretamente, né? Foram incorporando nas reuniões e tal, nos trabalhos relacionados à ampliação. Bom, ali a região muito perto já da fronteira com o Uruguai, né? Na costa do Rio Grande do Sul. Ela é uma região que foi formada há poucos anos, né? Menos de 300 mil anos, né? E o Taim é uma área justamente onde passava água doce rumo ao mar, aqui a gente vê naqueles 4.500 anos. Então formou uma lagoa e aquela parte mais rasa dessa lagoa. Então formou esse tipo de ambiente aí, né? Mais ou menos uns 20 mil hectares de ambiente desse tipo aqui, com ambientes associados ao lado, dunas costeiras, lagoas, campos inundáveis. Tá? Bom, eu vou passar rápido aqui essa parte, mas ela tem uma série de títulos já com muitas de nossas unidades, né? Nanuco, agora a gente deve ganhar o Ramsar. É uma zona conhecida muito por ser aves migratórias e aves, né? É uma zona de fácil avistamento de fauna. Então, isso impacta quem passa por lá. Além disso, tem a pesca associada, tem uma série de serviços ambientais associados. Né? Um pouco aqui do que é a. Como é que eu tiro essa? Já vai ser descontado. Exato. Ajuda aqui, por favor. Bom, vou continuar. Essa região, ela tem essa formação de dunas, né? Foi uma formação feita de ilhas e barreiras. Então, toda a planície costeira do Rio Grande do Sul, com o avanço e recuo do mar, criou-se um sistema. Agora ficou bom, obrigado. Criou um sistema de pequenas elevações em linha, né, paralelas ao oceano, com banhados intercalados. E o Taim é diferente nesse sentido, que é um grande banhado, né, uma grande passagem, com esses ambientes aqui que a gente está vendo de banhados. Chega ali até a beira do oceano, com grandes lagoas também. A gente vê aquelas linhas de mato, as linhas em cima do cordão de dunas, né? A mata de restinga associada à Mata Atlântica, né? E uma fauna exuberante, realmente uma fauna que chama atenção, principalmente também pela fácil visualização, né? Então, impacta muito quem passa por lá, né? Uma série de espécies ameaçadas também, porque também tem aquela questão de estar muito próximo já da zona subantártica. Então, nós temos uma migração de espécies que vem da região subantártica e migração de espécies que vem também do hemisfério norte, né? Vem do polo norte, até tem aves migratórias que vêm do polo norte. Estão saindo agora, voltando para o polo norte, anualmente fazem essa migração, chegam a ter ninhos a 80 quilômetros do polo mesmo, e vêm aqui para a região do Taim, e outras que vêm da Patagônia, que estão chegando agora. Então, a região é muito rica nesse sentido, né? Bom, algumas espécies, que nem esse rato do mato, foi ano passado, foi visto a primeira avistagem de uma espécie ameaçada, dessa espécie ameaçada de extinção e humanidade de conservação no Brasil. Então, tem também essas, né, essas questões que cada vez se descobrem mais. Trouxe algumas fotos aqui recentes que eu tirei agora, de setembro, outubro, até dezembro, né? Fotos de agora, pouco. Então, que eu tirei, né? Não é nem um fotógrafo. Profissional, né? Mas vocês veem que tem uma facilidade de você chegar perto da fauna, né, e tirar boas fotos. Então, as pessoas gostam muito também de conviver com. Isso aqui é o jeitão que você vê na beira da estrada que corta, né? É isso aqui que você vai ver assim, tipicamente, tá? Vou passar mais rápido aqui para a gente chegar na historinha, senão não vai dar tempo. Mas eu achei que ia ser legal vocês verem isso também, porque isso nos emociona e nos recarrega as energias lá. Então, e também tem uma questão histórica lá, né? E ali é os campos neutrais aqui, que dividiam durante
Portugal e Espanha ficaram durante muitos anos sem brigar por essa faixa, dali até o Chuí. Para evitar as brigas, então botaram esses marcos, chamam campos neutros, que não era nem de Portugal nem de Espanha, não podia ter edificações militares, não tem essa carga histórica da região, né? E é a primeira cidade do Rio Grande do Sul, começou lá, que é Rio Grande, onde eu moro hoje. Então está aí o gaúcho, lá tem muito desse jeitão, e desconfiado também, porque não tinha estado durante muitos anos. Daí a população local, a fermentação. O que, que tem em volta? Arroz, pecuária, pesca e silvicultura. Basicamente é isso que a gente tem no entorno da unidade. Tá? Grandes maciços de silvicultura, grandes propriedades, maior celeiro de arroz do Brasil, pesca artesanal de baixo impacto e a pecuária extensiva, geralmente. Tá? Qual foi o problema que a gente debruçou sobre ele? Em 78, houve um decreto para fins de utilidade pública, de 33 mil hectares, mais ou menos. Porque como é que funcionava na época? Primeiro você desapropriava todas as terras, depois você decretava a unidade, que depois inverteu essa lógica, né? A gente decreta e depois desapropria. Então, primeiro tinha um decreto para fins de utilidade pública que dava base legal para que o INCRA fizesse a desapropriação. Em 81, foi feita uma ação discriminatória do INCRA e, algumas das terras foram incorporadas como devolutas, outras foram compradas e, em 86, saiu um decreto. Só que um decreto com 11 mil hectares. E o governo federal já estava trabalhando lá, a partir do decreto de desapropriação, se instalou base, começou a trabalhar e começou a expulsar o criador de gado e, inclusive, contratou a empresa para fazer demarcação, que inclusive está lá até hoje, né, os marcos, com os 33 mil hectares aqueles. Né. Essa passou em branco, essa questão dos 11 mil hectares, para os gestores, inclusive, da unidade. Em algum momento, lá por 99, 2000, se deram conta disso. E em 2003 tentou consertar isso com um decreto, né, em junho de 2003, um decreto de ampliação da unidade que resolveria esse passivo, só que ampliando para 115 mil hectares. E com isso, esse decreto, na época não houve audiência pública e tal, e ele acabou caindo no Supremo. Então, foi esse o quadro que a gente encontrou, né? Quando eu cheguei lá em 2009, né, e já tinham feito um termo de referência no Conselho para o Levantamento Fundiário, eu cheguei lá, estava com um clima de desconfiança muito grande, né, descrédito total ali da própria unidade, né, e revolta, né, e uma certa sensação de vitória em relação ao governo, né, o pessoal conseguiu derrubar o decreto. Bom, aqui o decreto para fins da apropriação, né, que é o que está aí, que todos conheceram a vida inteira lá. Ali a unidade mesmo, que pega só o banhado, assim, mais ou menos a metade do banhado, do Taim, não pega os outros ambientes. Né. E aqui o de 2003, aquela tentativa que caiu no Supremo. Né. Então, bom, como é que a gente começou essa questão da abordagem, né? Primeiro, levar isso a público, né? Reformar o conselho, trazer o conselho de novo para ser um conselho, né? Abrir de novo os trabalhos do conselho, explicar essa situação toda para o conselho, né? E dizer o que a gente estava querendo. Dizer para o conselho claramente que a gente ia negociar. Né? Nós vamos ter um equilíbrio entre os usos. Nós temos um uso importante para essa região, que é o uso para conservação e as pessoas lá entendiam que era importante isso também. E tem os outros usos compartilhados da água para o arroz, da pecuária e tal. Então, isso também foi dito desde o início. E que isso redundava num equilíbrio entre os aspectos ambientais, culturais e socioeconômicos também. Isso ia ser levado em conta nessa negociação. Isso foi dito desde o início. Que o conselho ia ser valorizado, as decisões iam ser construídas dentro do conselho e que, para você fazer parte do conselho, tem que ter associações instituídas formalmente. Né? Você poderia participar dos conselhos, mas para você votar, tal, você teria que entrar no regimento e a formalidade ia ser um papel importante nesse processo. E a busca de conselho, de consenso e conciliação. Isso também foi dito desde o início, que nós vamos buscar consenso. Né? Como é que foi os passos, né? Bom, começou a ter um termo de referência
para o estudo fundiário, já feito pelo Conselho, onde existia um item dizendo que o Conselho teria que aprovar o estudo. Então, o Conselho já fez o termo e, na época, existia uma compensação ambiental de aplicação direta lá do empreendedor, ele que contratou o estudo, e o estudo foi feito um grupo de trabalho para analisar o resultado desse estudo. Então, o grupo de trabalho aprovou, levou para o Conselho, e o Conselho aprovou o estudo fundiário. Né? Isso, de uma certa forma, foi importante também para desonerar as desconfianças, né, que poderiam haver de que está errado, de que não é suficiente, que tinha que haver mais coisa. Não. Isso, quem disse que estava bom era o Conselho. Depois, foi criado um grupo de trabalho para propor a ampliação. Depois de ter o estudo fundiário, a gente descobriu coisas fantásticas, né? Porque tem de tudo aqui nas nossas unidades. Né? Essa aqui era uma unidade que tinha muito mais área do que unidade. Ele tinha 11 mil hectares e tinha quase 22 mil hectares nossos. Governo federal comprado, pago, com tudo. E sendo cuidado já há mais de 30 anos, e além de áreas que não eram nossas sendo cuidadas também. Então é uma situação diferente, né? Bom, depois, em 2012, foi aprovada a proposta de ampliação. Quer dizer, o próprio Conselho, através de um grupo de trabalho, criou e aprovou uma proposta. Depois eu mostro quem é o Conselho, vocês vão ver que isso tem uma repercussão grande, né, em termos políticos. A criação do grupo de trabalho para a zona de amortecimento foi logo em seguida. Isso também chamou a atenção. Desde o início, eles estavam mais interessados na zona de amortecimento do que na própria poligonal, porque afetava a vida e a produção e os receios, os fantasmas que eles tinham na cabeça em relação a isso. Não vamos mais poder fazer nada, coisas desse tipo. Né? Vai diminuir o valor da terra, porque eu estou numa zona de amortecimento, né? Eu não vou poder implantar coisas que eólicos ou, sei lá, novas coisas estão surgindo. Em 2013, foi aprovada a zona de amortecimento pelo próprio Conselho, criada pelo grupo de trabalho e aprovada. Né? E, em 2013, nós fomos ainda para a Assembleia Legislativa do Estado, onde foi feitos alguns ajustes, né? E aí, finalmente, a gente aprovou e partimos para as consultas públicas. O que é o Conselho? Né? São 29 instituições. Então, a gente tem associações dos moradores, associações dos arrozeiros, de pescadores, órgãos públicos, Embrapa, Exército, a OEMA lá local, as universidades, Instituto do Arroz, a Marinha, a Exército, a Secretaria de Meio Ambiente, a Polícia Rodoviária Federal, é de peso, né? Instituições de 200 anos e outras mais de peso, peso científico. Então, isso foi importante também no processo. Né? O GT era feito por essas mesmas instituições. Tá? Por vezes, chamavam pessoas de fora para... Aí, vocês veem o desenho da unidade com as áreas públicas, o desenho da proposta de ampliação com as áreas públicas. A maior parte, essas achuradas, são áreas públicas. Aquela área que não está achurada, logo acima ali, são as áreas a serem indenizadas. Né? Aí, uma cara das reuniões, como é que eram, né? Algumas na estação, outras em outros lugares. Então, só para ampliação foram 12 reuniões. A gente ficou durante um ano e pouco, se reunindo a cada 20 dias. Né? Uma coisa que foi importante foi criar critérios. Né? Antes de começar a definir mapas, né, foi criar critérios. Eu fiquei bem contente, que eu já vi que tem várias outras iniciativas que levam para esse lado aí. Primeiro, criar critérios. Depois, a gente trabalha em cima de mapas e definições de limites, despersonalizando as questões. Né? Então, critérios como incluir os banhados contínuos, para incluir de exclusão, excluir as propriedades pequenas. Nós lançamos uma linha de corte de 200 hectares que vinha do estudo fundiário. Então, esses critérios foram muito importantes para reduzir os atritos depois, quando começou a personalizar a minha terra, não, e a dele, sim, porque... E quando os critérios se contradiziam, nós fazíamos uma discussão de ver qual era que tinha mais peso. Até hoje ainda fizemos isso, né, Marcelo? No final, ainda teve que usar os critérios, porque eles criaram uma força muito grande no processo. Aí começaram a surgir os desenhos com base nos critérios, né? E acabamos chegando nesse desenho aí, tá? Onde pega todo esse corpo, que é o banhado do Taim, né? Vocês vêm no longitudinal, são uns 20 e poucos mil hectares do banhado, e nós só vamos ter que desapropriar 8 mil hectares. Então foi um desenho buscando ter uma unidade de 32 mil, com o mínimo impacto socioeconômico ali, e inclusive
positivo em termos socioeconômicos, porque as pessoas vão poder tocar a sua vida depois disso, quem está ali há 30 anos, né, se enrolado com o governo e não consegue resolver a sua vida. Isso foi aprovado pelo Conselho, teve duas audiências públicas. Nós ainda temos uma ilha lá no Uruguai, quase na fronteira com o Uruguai, que já vinha do outro decreto, a maior ilha lacustre desse lugar. Então, se manteve. Então, esse ficou o jeitão aí da unidade. Tem também uma ligação entre os dois corpos d'água, né? A parte mais rasa depois da ligação, protegendo a ligação também. Tudo negociado, cada limite desse pode estar certo, foi negociado cada cantinho desse. E um pouco do que era, o que são as propriedades e como é que ficou as terras da União e as terras da ampliação. Tá? A zona de amortecimento seguiu o mesmo critério. A vantagem é que nós tínhamos uma tese de mestrado, que nós pedimos 2 anos antes, e a tese de mestrado acabou nos embasando e acabou com alguns problemas de depois a gente dizer que não faltam estudos. Né? Quando chegou nessa, nós tínhamos que ter muito mais estudos, para dizer, não, nós temos bastante estudos. Estão aqui os estudos, que é uma tese de mestrado que nos deu base. Senão nós estaríamos certamente com problemas graves, né, de consistência para poder avançar nessa área. Então, nós de novo entramos em critérios, alguns são clássicos, como marcos identificáveis e tal. Teve uma briga muito grande com os arrozeiros, então a gente teve que excluir as lagoas, assim, os 100 quilômetros de lagoa, mas foi um pouco bode na sala esse negócio também, a gente botou. E chegamos a esse resultado aí. Tem algumas coisas meio bizarras, vocês verem para frente, né, mas foram resultados de negociação. Eu quero aproveitar essa parte final. A gente tem bastante estrutura, mas para falar do que eu acho também interessante, de relevantes no método, né? Porque a gente falou ali, pediram, né? Eu obedeci para trazer coisas replicáveis ou interessantes, eu acho. Primeiro, essa análise de contexto. Né? A gente está muito fragilizado, nós estávamos muito fragilizados. Né? Então, nós tínhamos que ter muita paciência e entrar de uma forma abrindo canais de negociações, porque a gente estava numa situação muito ruim na região, e a gente está no contexto nacional também, está muito difícil a situação, mas entender isso, talvez para outros contextos você possa avançar mais rápido, ser mais ousado. Né? O outro é uma questão, um diferencial grande, que é o foco nos processos e nas relações, não tanto nas instituições, melhorar os processos e ter um olhar sobre os processos, trabalhar muito em cima disso, nos relacionamentos entre as instituições e como instituir isso, né, e como formalizar isso. Outra questão é identificar e quais eram os interesses e trazer isso a público nas nossas reuniões. Qual é o interesse do arrozeiro, qual é o interesse, e dizer que é legítimo isso. Não demonizar e dizer que nós somos os santos, salvadores do mundo e eles são os malvados do negócio. Isso melhorou muito o nosso e melhorou muito a qualidade dos processos. Depois, aquela busca dos critérios, acho que foi uma coisa chave isso. Fomento a organização social, ou seja, que os grupos viessem representando alguém, representando grupos e não a pessoalidade. Né? A criação de um ambiente equilibrado e confiável, ou seja, a gente maturou as coisas. Eles sabiam que existiam as reuniões, existiam os GTs, existiam que isso era formalizado ao final de cada coisa. Eles poderiam receber isso de novo. Então, criar um ambiente confiável, né, para esse pessoal. Dar um certo ritmo também. Acho que isso é importante. Você não pode... A gente fez a cada 20 dias, a pessoa reclamava muito. Porra, estão nos escravizando aqui. Mas a gente criou um ritmo para não deixar a coisa cair e também não acelerar demais. Né? E o pessoal aqui também nos ajudou muito em Brasília a manter esse ritmo. Né? E esperar maturar os processos. Alguns processos, como a zona de amortecimento, nós tivemos que esperar maturar bastante para poder ter uma resposta mais adequada ao desafio que era casar esses interesses. Depois, uma outra questão, divulgar cada passo decisório. Então, na mídia se divulgava, foi feito isso, o mapa que resultou foi esse. De uma certa forma, isso cristalizava aquela posição, cristalizava aquele passo. Né? E mantinha, isso passava a ser um pouco verdade, e isso foi importante para a gente também. Tá? Compartilhamento da gestão também, no caso, dizer para eles, a unidade de conservação, e a gente acredita muito nisso, que a unidade de conservação é nossa, da sociedade. O governo é um gestor ali que está ali. E trazer e dizer isso no olho dos olhos, porque a gente acredita mesmo. Então, trazer os caras para perto e dizer, é a de vocês. Sabe? Vamos tomar a decisão aqui agora, vão se meter, se não influírem, mas é, de qualquer forma, não influindo ou não, a unidade é nossa. E pensando no futuro também. As decisões foram pensadas também
não só na ampliação, mas como é que nós vamos gerir depois, daqui a 10, 15 anos, o pepino que alguém vai pegar aqui para gerir. Então, essa visão também acho que está sendo importante, menos oportunista no sentido de vamos aproveitar uma oportunidade de criar uma unidade, como já foi o nosso passado e talvez fosse interessante naquela época, mas hoje não sei se existe esse espaço e se isso depois redunda em uma gestão que dê certo. Então a ideia é ser uma gestão que dê certo depois, não vou passar um pepino depois para o cara que não poder fazer nada. Tá? Então isso sempre esteve presente nas nossas discussões. As soluções, buscar conciliar e conciliar também, conciliar os nossos, né, nossos desejos aqui de conservação e conciliar também a nossa demanda técnica. De dizer, ó, não vou mandar para Brasília alguma coisa que vai chegar aos cabos rindo na nossa cara. Vamos dizer, pô, vocês estão malucos. Né? A gente sempre zoa um pouco aqui também a turma, né, no bom sentido. Dizer, olha, não vai passar. Não vai passar, eles vão fazer na caneta lá e vocês vão se dar mal. Tá? E o papel moderador do ICMBio, né? Eu acho que cada vez mais o ICMBio está se colocando com o papel de moderador, né, desses conflitos, né? Eu acho que aí um pouco de busca também de habilidades de moderação da nossa turma, paciência, insistência. Isso aí a gente passou em 15 minutos, mas durou 5 anos, né, para fazer. Então, manter aquele rumo e não importa o que aconteça, nós estamos sempre avançando e, de uma certa forma, estamos consolidamos agora, né? E espero que saia logo nos próximos meses, saia a ampliação. Obrigado.